Estamos começando agora mais um programa Pensamento Crítico, uma produção do Instituto de Estudos Latino-Americanos da Universidade Federal de Santa Catarina. E hoje o tema é o México, né? Esse grande e importante país que fica lá na América do Norte, bem coladinho nos Estados Unidos. O México que passou por uma eleição agora, e nós vamos conversar com a professora da UNAM, da Universidade Nacional do México, a Georgette Cury, e também com a participação do professor Valdir Rampinelli. Vamos conversar um pouco sobre as expectativas desse novo governo, né, que, na verdade, é uma espécie de continuação, porque a Cláudia Sheinbaum, ela foi eleita e ela era a candidata do atual presidente López Obrador. Mas a Georgette, que vive no México, que está no México e conhece bem o México, ela tem mais propriedade para nos dizer agora quais são as expectativas, né, Georgette, para esse novo governo de Cláudia Sheinbaum. Isso, primeiramente, agradecer pelo convite. Eu estou bem contente de estar aqui com vocês. Eu gosto muito desses programas de pensamento crítico. E, bom, aqui no México, eu acho que é uma expectativa muito alta por parte da maioria da população, que justamente deu o voto pela continuação desse projeto político que começou em 2018, faz 6 anos, né, que agora está acabando com esse governo de López Obrador. E eu acho que a expectativa é alta, porque o projeto de governo da Cláudia Sheinbaum é para aprofundar várias questões que já foram começadas nesse governo agora. Principalmente, eu acho que tem a ver com o social, com o exercício da soberania. Temos também a dificuldade eterna, né, da nossa relação com os Estados Unidos. Tem aí várias questões a ser resolvidas ainda. Mais para frente falamos disso. Enfim, em geral é isso, é uma expectativa alta de aprofundamento de várias questões que já foram começadas, sobretudo no âmbito social, e sobretudo para tentar superar o nível de política pública, assim, quer dizer, de decisão de governo para a estrutura do Estado, quer dizer, tentar fazer mais permanentes uma série de políticas públicas que agora foram implementadas nesse governo de López Obrador. Eu acho que isso seria uma síntese para introduzir a temática. Georgette, uma das coisas que a gente sabe, né, que aí no México, essa questão da migração, né, é um passo para os migrantes, que é um dos grandes problemas da América Central, e também a gente sabe que o López Obrador meio que fez a lição de casa proposta pelos Estados Unidos também, né, tentando conter essa migração. Como é que vocês aí no México observam essas fronteiras que foram sendo criadas dentro do próprio México para impedir que as pessoas cheguem até os Estados Unidos? Essa é uma questão problemática, porque quando estava o governo do Trump, do Donald Trump, e foram, acho que coincidiu com os 2 primeiros anos de López Obrador. Aí ele estava tentando forçar o México para o México ser o terceiro país seguro, assim que se chama o projeto, né, dos Estados Unidos. Aí o México não aceitou. Depois, com o Bukele em El Salvador, começou assim fazer esse projeto de terceiro país seguro, que eu acho que é o que estamos vendo agora, que tem é a adoção por parte de El Salvador desse paradigma securitário dos Estados Unidos, que tem a ver com a militarização, que tem a ver com um orçamento muito alto para os setores militares, né, de armamento, enfim, ativação das bases militares, etc. E o México, se bem não consegue se desvincular absolutamente desse projeto dos Estados Unidos, tenta fazer outros projetos que se fala muito no México, que é um projeto para
resolver as causas da migração. Então, por exemplo, no México tem um amplo, com esse governo, né, de López Obrador, tem um amplo programa social e ecológico, né, de reflorestação das zonas rurais, de fornecer sementes, ferramentas, materiais que as pessoas no campo, nas zonas rurais, utilizam para sembrar a terra, para semear, né, a terra. Então, aí, bom, essa é uma novidade, é um modelo, né, que tenta fazer uma diminuição das rotas migratórias. E tem outra questão também que que tem a ver com dinheiro que é enviado dos Estados Unidos para o México, que é uma grande porção dos ingressos do país. Aí López Obrador criou um banco nacional estatal. E por meio desse banco é que estão sendo captadas todas esses... todos esses dólares, todo esse dinheiro que é enviado dos Estados Unidos para o México. Enfim, tem ainda vários problemas. Eu acho que essa temática migratória é uma das, realmente, das problemáticas que ainda tem que ser resolvidas durante esse governo e provavelmente em alguns outros para frente. Porque a Cláudia tem aí agora mais 6 anos pela frente, é um período importante, né, Rapinelli? E tu, que avaliação fazes aí, né, dessa continuidade aí da quarta transformação? Olha, a vitória da Cláudia Sheinbaum à presidência da República Mexicana pelo Partido Moreno foi avassaladora, eu diria, indiscutível, acachapante. Ela fez quase 36 milhões de votos. Quando a sua contrincante, que ficou em segundo lugar, Xochitl Gálvez, fez apenas 16 milhões pelo PRI-PAN-PRD. Em terceiro lugar, Jorge Álvares Maynés, com apenas 6 milhões pelo Movimento Cidadão. Então, Sheinbaum chega à presidência da República com uma votação muito expressiva, com maioria no Congresso, seja na Câmara e no Senado, e, portanto, pode fazer um grande governo no país. Mas eu tenho lá as minhas dúvidas. A primeira pergunta é: por que Cláudia teve essa vitória tão espetacular? Em primeiro lugar, porque o grande cabo eleitoral dela se chama Andrés Manuel López Obrador, que é um homem obstinado pela presidência da República. Perdeu várias vezes, e cada vez que perdeu ou que foi roubado, ele não ficou em casa, passou a andar pelo país. Eu costumo dizer que talvez López Obrador seja o único mexicano que conheça todos os pueblos do México. Ele passava de povoado em povoado durante os 6 anos em que ele fazia oposição. Então, o peso dele foi fundamental. Inclusive, a oposição criticou muito, porque dizia que era uma eleição de Estado. Ora, ora, os presidentes sempre têm os seus candidatos. O PRI não elegia o seu sucessor? O PAN também não se envolvia com o seu candidato? Então, a presença de López Obrador foi fundamental. Outra coisa, Cláudia foi prefeita da Cidade do México e soube enfrentar todas as dificuldades, principalmente o terremoto de 2017, acidentes com o metrô, enfim, sempre que havia um problema muito sério na Cidade do México, ali estava Cláudia, pessoalmente acompanhando, enfrentando a oposição, enfrentando os detratores, e, claro, com o apoio de Andrés Manuel López Obrador. E, por último, é uma mulher pela primeira vez no México. Afinal de contas, se o Brasil é um país machista, o México também o é, e talvez um pouco mais, el macho mexicano. E Cláudia chega, então, uma judia, que
faz crítica a Israel, que é progressista, que é uma cientista, que publica sobre o meio ambiente, chega com uma força muito grande. Eu diria que, possivelmente, ela tem condições de fazer um governo mais à esquerda e mais avançado que o próprio López Obrador. A ver. A ver. Muito bem, começamos aí então o nosso papo sobre o México, estamos nesse primeiro bloco, vamos terminando, mas nós já voltamos. Fica aí. Pancho Villa. Trabalhador errante e ex-bandoleiro, Doroteo Arango Arámbula foi um dos mais importantes líderes da Revolução Mexicana de 1910, junto com Emiliano Zapata. Assumindo o nome de Pancho Villa, ficou conhecido também como Leão do Norte, liderando suas tropas em todos os combates. Com Zapata, que marchou com a gente do Sul, Pancho Villa entrou na cidade do México, garantindo a vitória dos mexicanos nessa generosa Revolução Popular. Foi assassinado depois, quando a elite do país assumiu o comando do governo, crivado com 47 balas em uma emboscada. Villa é, até hoje, um símbolo da resistência nacional. Seu nome tornou-se uma lenda. Nunca trairei, nem esquecerei meu dever. Entrou a Columbus sem passaporte. Voltamos então com o nosso programa Pensamento Crítico, uma produção aqui do Instituto de Estudos Latino-Americanos, hoje falando sobre o México, né, que já vai começar aí mais um governo, né, um governo mais voltado às questões sociais do México, que tem uma pegada progressista, né, para a gente não dizer que é um governo de esquerda. E o México, ele tem, é chamado esse governo, já o primeiro governo de López Obrador, como o governo da primeira, da quarta transformação. E por quê? Porque os mexicanos consideram que a primeira transformação foi a independência, a segunda foram as reformas, a terceira foi a revolução. E agora, então, com López Obrador quebrando aí também um grande ciclo, né, de poder por parte da direita. Georgette, como é que vocês avaliam isso, essa proposta da quarta transformação? Ela é efetivamente uma transformação radical na história do México, considerando esse passado todo? Eu acho que é importante essa quarta transformação, no sentido de que é a primeira vez que temos um projeto no México que tenta superar todo o avassalamento que fez negativamente o neoliberalismo. O México chega tarde nessas ondas progressistas, né? A América Latina. Mas, enfim, é um primeiro projeto que tenta recuperar a função social do Estado. Eu acho que isso em primeiríssimo lugar, importantíssimo. Daí tenta fazer uma redistribuição do ingresso, também muito importante. Esse governo aqui tem uma arrecadação fiscal, que é a maior nas últimas décadas, e mesmo sem fazer reforma fiscal, só obrigando os milionários, nesse caso, né, a fazer o pagamento que tem que fazer dos impostos. Teve reformas antimonopólios, sobretudo na questão da energia, nos energéticos, na energia elétrica, hidrocarburos, petróleo, etc. É um governo que consegue diminuir ao histórico mínimo o desemprego no país. E tem o orçamento para programas sociais de 2018, que começou o governo, até agora, 2024, incrementou mais de 700%. Então, faz uma recuperação milionária, devolve ao Estado esse papel central na economia e na política. Termina com os monopólios, com as privatizações que o neoliberalismo fez. Faz de novo uma com todos esses programas sociais, faz uma dinamização
do mercado interno, aumenta a produção de petróleo, devolve as refinarias para fazer petroquímica, produtos com valor agregado. Enfim, faz um montão de coisas que são contra o neoliberalismo. Se bem ainda não terminamos com esse problema, né? Porque neoliberalismo foram décadas disso. Eu acho que uma boa base para continuar esse projeto. Então, eu acho que até no simbólico é importante essa quarta transformação, porque é uma maneira também de entender esse governo como parte da história, e como parte dessa história progressista que temos no México, né? Evidentemente, também temos essa outra parte das direitas na história mexicana, como todos os países latino-americanos. Mas, enfim, eu acho que é importante por causa disso. E foi tão relevante para mudar várias situações no México que tem uma oposição que finalmente foi afetada, né? Essa posição que tem a ver com a burguesia, em alguns casos com oligarquias, por exemplo, nos meios de comunicação, bem monopolizados. É a Televisa, a TV Azteca, né? Que o dono da TV Azteca tem também uma... É dono de um banco, do Banco Azteca, que até no Brasil, um período, chegou lá, né? Então, enfim, eu acho que é importante por causa disso. Evidentemente, tem a oposição que não gosta desse governo, que não acha que é importante, que esse governo, os 6 anos inteiros desse governo, ficou fazendo propaganda, discurso em contra, falando que a economia nem está tão boa, nem foi tanto o melhoramento, mas até na macroeconomia, todos os dados que temos macroeconômicos são positivos, então também tem muito como fazer uma avaliação de que essa quarta transformação não foi. Ainda precisa ser aprofundada, eu vou insistir nisso, mas enfim, eu acho que objetivamente pode-se dizer, tem vários fatores que indicam que foi uma transformação depois neoliberal, vamos dizer assim. E também o que justifica o grande número de votos na Cláudia, né? Que também, como bem disse o Rampinelli, foi uma vitória muito avassaladora, né? E tu, Rampinelli, o que dizes aí dessa quarta transformação? Como falou a Georgette, Cláudia é uma continuadora da quarta transformação, chama até o segundo piso da quarta transformação. E a frase dela foi, no llego sola, quer dizer, chego com toda essa história. Agora, eu pessoalmente, Elaine e Georgette, acho uma ousadia muito grande o López Obrador, em 2018, se apresentar como a quarta transformação. Eu acho que é um exagero. Tanto que vários intelectuais acompanharam, como Henrique Dussel e tantos outros. Por quê? Porque as transformações que você citou, Elaine, foram grandes revoluções havidas no México, com milhares de gente em luta e com milhares de mortos. A primeira transformação é a Revolução da Independência, de 1810 a 1821, tocada lá pelo padre Miguel Hidalgo e Costilla, seguido por tanta gente, e que vai tornar a Nova Espanha, que é a principal colônia na América, independente. É tão importante essa independência que, quando ela se consuma, toda a América Central, que se chamava Província Geral da Guatemala, por inação, se torna independente também, fazendo uma reunião ao redor de uma mesa como consequência da independência mexicana. Então, é uma independência da qual participa Simón Bolívar. Olha, querer comparar esta transformação com um governo é muita ousadia. Nem o governo do Lázaro Cárdenas, que foi tão importante entre 1934 e 1940, seria uma transformação tão grande. E a segunda transformação é a reforma, os liberais.
Melchor Ocampo, Benito Juárez, que vão fazer a Constituição de 1857, que vão separar a Igreja do Estado, que vão ter uma posição anti-imperialista frente aos Estados Unidos, que vão fazer com que o liberalismo seja uma doutrina de combate. Então, é um pessoal que empolga, vai defender o mercado interno, vai enfrentar as multinacionais. É muita ousadia, eu penso. E a terceira transformação é a Revolução Mexicana de 1910, que tem alcance nacional, continental e mundial. É a primeira revolução do século XX que derruba um Estado oligárquico na América Latina e cria um Estado com uma burguesia agrária. Então, Andrés Manuel López Obrador, seu governo foi importante, mas não queira te comparar com estas pessoas que fizeram revolução ao longo do século XIX e XX. E você também, Cláudia Sheinbaum. Você, para continuar a quarta transformação, você tem que pôr o povo em revolução. E uma das revoluções seria romper o TLC com os Estados Unidos? Fará você isso? Não sei. Eu acho que funciona mais, como disse a Georgette, no campo do simbólico, né? Porque se pensa numa ruptura, numa transformação. Mas a gente viu também que ao longo desse governo do Obrador aconteceram muitos embates, né, com comunidades indígenas, a questão do Trem Maia, que ainda está meio, né? Muita gente ainda não engoliu essa coisa aí, e tem a questão do tráfico e tal. Então, vamos tratar dessas temáticas aí agora no próximo bloco, tá bom? Tá, voltamos. Bautista Vidal, eu o reputo como um dos maiores físicos do século XX. Talvez mais importante até que o Einstein, para chocar os ícones das ciências naturais. É que o Bautista tocou numa questão fundamental, que é a energia do ponto de vista da reprodução da vida biológica. Da vida biológica no sentido de que o Bautista mostrou que o petróleo está acabando e que nós temos que substituir o petróleo, não pela energia nuclear, porque a energia nuclear traz uma bomba dentro da usina, da fábrica. Então, qual é a alternativa para substituir o petróleo? Só há uma, que é a energia vinda das plantas, a energia vegetal, que é o álcool, o girassol, o babaçu. Isso daí é que pode, a única alternativa de substituir o petróleo e fazer com que a civilização não desapareça. Inclusive porque a biomassa, que é a energia vegetal, ela é pacífica. A pequena propriedade, você pode produzir álcool em pequena propriedade e não depender do posto de gasolina. Você não compra nada de fora. Você pode fazer, um camponês, um pequeno produtor, pode produzir álcool e com isso ele produz carne, ele produz leite, ele produz rapadura, ele tem uma unidade produtiva encerrada em si mesmo, ele é o autodesenvolvimento, não é o desenvolvimentismo, que é uma picaretagem burguesa, é o autodesenvolvimento. E o Bautista, ele não só teorizou sobre isso, deixou vários livros sobre isso, como ele botou a mão na massa, ou seja, ele realizou na prática o programa, o único programa mundial alternativo ao petróleo, que foi o Proálcool, que foi um movimento, um programa de vanguarda do ponto de vista tecnológico, energético e ecológico. Então, o Bautista Vidal merece ser evocado na universidade, porque não se conhece a obra do Bautista Vidal.
Estamos com o nosso programa Pensamento Crítico, uma produção aqui do Instituto de Estudos Latino-Americanos, hoje falando sobre o México, né, que começa agora aí com um novo governo, mais 6 anos aí, seguindo essa lógica aí da chamada Quarta Transformação. E eu falava no final do outro bloco, né, Georgette, sobre esses grandes dramas que ainda o México precisa enfrentar, além da migração, né, que a gente sabe que além dos migrantes mexicanos, toda a migração que vem da América Central passa por ali, tem a questão do narcotráfico, né, como é que está essa relação aí, narcotráfico, Estado, López Obrador conseguiu avançar nesse campo aí ou segue mais ou menos como antes? Não, como antes não, ainda tem, evidentemente, narcotráfico, ainda tem brigas territoriais, assim, entre os cárteis, por partes do território nacional, mas eu acho que, voltando a essa ideia da função social do Estado, que está sendo ainda, né, devota, no caso mexicano, eu acho que a partir das Forças Armadas, e também de políticas sociais, o governo atual mexicano conseguiu ganhar território dentro do território nacional. Território que estava cooptado por esses grupos de narcotráfico, tentou fazer uma... está tentando fazer uma regulação do armamento, muita pesquisa ao redor do ingresso de armamento para o México, que é um grande problema, realmente, né? Um montão de mortes aqui no país por causa disso. Além do narcotráfico, não é só essa produção para exportação, também faz muito rompimento aqui do tecido social. Isso está tentando ser subsidiado com políticas sociais, com mercado interno, com emprego, com programas sociais para a população jovem. Enfim, garantindo alimentação, garantindo acesso à saúde, tem uma linha aberta o tempo todo para adições. Enfim, tem vários tentos, eu acho que tem assim, um conjunto de políticas que esboçam uma estratégia, mas é um problema realmente que conseguiu se enraizar, ter raízes, né, na sociedade mexicana, e é um grande problema ainda hoje. E tem a ver também com a problemática, com essa relação México-Estados Unidos, que já é um conflito. O México tem essa identificação com a América Latina, mas também faz parte da região norte-americana, até como você, Elaine, falou na introdução do programa. Temos uma integração comercial muito forte, é muito vinculado aos Estados Unidos, enquanto energia, enquanto mercado, enquanto forças de trabalho. Temos a negociação daquele NAFTA, antigamente, que agora é o TMEC. Ainda tem alguns tópicos que não foram resolvidos. Tem a ver com sindicatos, com as inversões, com justamente o que Estados Unidos está considerando ruim do governo mexicano fazer, que é o Estado ter controle das empresas energéticas em um 46%, mais ou menos. Essa é a proposta do México. Os Estados Unidos, obviamente, tem interesses particulares, né, sobre esse setor e está em contra. Enfim, tem várias coisas. Tem várias empresas estatais que esse governo fez. Enquanto eletricidade não tem... assim, já tinha, mas agora fortaleceu essa empresa, criou uma empresa de gás. Antigamente faz 4 anos, o México exportava, importava dos Estados Unidos todo o gás de consumo doméstico. E agora esse governo fez uma empresa de gás para esse mercado interno, nem é para exportação, é apenas para o consumo interno.
Mas isso foi uma grande perda econômica para os Estados Unidos, porque tinha um monopólio aqui desse mercado no México. E fortaleceu também a empresa estatal mexicana de petróleo, a Pemex. Incrementou a produção automotriz. Enfim, tem vários tópicos que são importantes nessa relação com os Estados Unidos, além do narcotráfico. Agora, mesmo que esse governo esteja tentando exercer maior soberania, até no político, Estados Unidos está muito... Assim, não quer abrir mão disso. E agora, por exemplo, tem um projeto de reformas, um conjunto de reformas, que justamente pela questão que o Rampinelli estava falando, que temos maioria no Congresso agora, esse partido de Claudia Sheinbaum e as esquerdas mexicanas, tem condições objetivas para levar à frente todos esses projetos de reforma que foram pausados nos últimos anos do governo, nos últimos 3 anos do governo de AMLO, por não ter justamente essa maioria qualificada para rapidamente fazer essas reformas. E os Estados Unidos estão muito em contra dessa reforma judicial, no poder judiciário. Acabou até de ter um conflito aqui com o embaixador dos Estados Unidos no México, porque ele saiu fazer umas declarações em contra, falando que os Estados Unidos estão preocupados com essa reforma ao poder judiciário, porque pensam que vai afetar a democracia no México. O México tinha um memorándum de um estranhamento para o governo dos Estados Unidos. Enfim, é uma problemática que não parou e parece que está escalando nesse finalzinho do governo. E que é claro que vai ficar esse problema para a continuidade para o governo que vem da Cláudia. Os Estados Unidos não tem jeito, né? Porque primeiro ele rouba o território, né? A parte imensa do México. E continua eternamente querendo influir no destino do México, né? Aquele papo lá do tão longe do céu e tão perto dos Estados Unidos, né? Como é que tu vê isso aí, Rampinelli? Esses Estados Unidos não permite realmente que os países da América Latina avancem em reformas que muitas vezes não são nem grandes reformas, né? Pequenas reformas já a águiazinha mete as unhas. Tão perto dos Estados Unidos e tão longe de Deus, eles atribuem a Porfírio Dias. Se é ou não, não sei. Mas Porfírio, na sua ditadura, teria uma aproximação com a Europa e não com os Estados Unidos. Uhum. Porque uma classe que tinha um poder muito grande dentro da ditadura dele, os científicos, faziam um acordo com as empresas europeias que abriam mais mão do seu poder e se associavam com os científicos, enquanto que os Estados Unidos não. Queriam só para si. Ah, sem dúvida nenhuma, Elaine e Georgette, o México tem uma relação complicada com os Estados Unidos e vai ter sempre. Tanto é que a Revolução Mexicana, uma das características dela, Pancho Villa e Emiliano Zapata, era anti-imperialista. O Pancho Villa chegou a dizer, vejam lá, se ele pudesse, ele abria um fosso, um rio entre os Estados Unidos e o México, para que os Estados Unidos não viessem para o lado de cá. Hoje é o contrário, as pessoas querem ir para o lado de lá. E o Pancho Villa, sempre que encontrava algum gringo num trem que ele assaltava, ele não perdoava, era fuzilado. Por quê? Porque ele tinha bronca, porque nos roubaram tanto, porque se apropriaram de tantas terras, porque tratavam o México como um vassalo. Então, essa relação com os Estados Unidos vem de trás, e eu não acredito que um governo consiga resolver isso totalmente. Olha, veja uma coisa. Nós, brasileiros, para irmos ao México hoje, temos que ter visto. Isso é exigência de quem? Dos Estados Unidos. Porque tem muita gente que vai ao México e depois passa a fronteira. Então, o governo dos Estados Unidos pede ao governo mexicano que cobre visto de todos os países latino-americanos. Eu, para ir ao México, tenho que ir a São Paulo, pegar um visto
embaixada ou do consulado para ir ao México. É um absurdo nós, latino-americanos, termos toda esta burocracia. Não temos com a Argentina, basta carteira de identidade. Não temos com os demais países da América do Sul, né? Então, a Cláudia seguramente terá aí um grande problema tratar com os Estados Unidos, porque lá, seja a Kamala, seja a Trump, são os mesmos, porque quem chega na Casa Branca, ele vai defender os interesses imperialistas. Olha aí o livro do William Donhoff, Quem Governa os Estados Unidos? Pode ser uma mulher, pode ser um branco, pode ser um preto. Ele terá que ser o defensor da águia imperial. Nós vamos assistir, seguramente, se ganha a Câmara, ela mandando bombas para o Estado de Israel matar as crianças palestinas. É, ali não tem conversa, não tem negociação, né? Eu teria que fazer como foi feito já há algum tempo, entrar território adentro e pegar de volta. Mas aí, né, precisa uma grande revolução. Enfim, vamos encerrando esse bloco, já voltamos. Voltamos então com o nosso programa Pensamento Crítico, já estamos no quarto bloco da quarta transformação e o tempo é curto e a gente tem tanta coisa para falar ainda do México, mas enfim, queria agora então, Georgette, tu falasse um pouco, falasse antes no bloco, né, sobre os Estados Unidos estar preocupado com as reformas, e creio que uma delas tem a ver com o judiciário, né, que agora também os juízes serão eleitos, que já é na Venezuela assim, né, que dá uma certa... soberania também, ou uma autonomia para o sistema judiciário, e agora aí e no México também os juízes serão eleitos, então isso também deve estar preocupando bastante, né, os Estados Unidos, além de todo esse processo, como já falamos, migratório, que é muito mais da América Central do que o próprio México, né. Sim, justamente assim, não é só a reforma judicial é uma parte de uma reforma política mais ampla que está se propondo desde faz anos atrás, mas que agora, de fato, parece que tem condições para efetivar. Tem a ver com a reforma no poder judiciário e com a eleitoral. E nas duas, principalmente na eleitoral e na questão do poder judiciário, os Estados Unidos têm a mão dentro do México. Agora, igual do que na Venezuela, tem um processo de... Na Venezuela estão chamando de fiscalização das ONG, das organizações não governamentais. Aqui no México tem a ver com a regulamentação, regulação do... como que é? Organizações da sociedade civil. Porque muitas delas no México que estão sendo opositoras ao governo são financiadas diretamente por algumas instituições do governo dos Estados Unidos. E o México está pesquisando, está fazendo investigações ao respeito. E é uma outra temática que está tensando muito as relações entre México e os Estados Unidos. E tem a ver no judiciário também com a proposta de eleição para os juízes. Isso também tem tudo a ver com os Estados Unidos, porque hoje todos os países latino-americanos temos um sistema um sistema judicial, penal até, que foi feito a partir do modelo dos Estados Unidos. Desde os anos 90 para frente, teve um montão de reformas judiciais em todos os nossos países da região para ser mais parecida, próxima com aquelas dos Estados Unidos. Enfim, eu acho que tem a ver com isso, porque uma reforma ao poder judiciário e ao poder eleitoral vai limitar a margem de ação que tem os Estados Unidos com esses mecanismos não legais, mas legítimos até hoje,
É justamente uma questão que o México está assinalando agora. Esse financiamento para as organizações da sociedade civil não é legal. Nosso país não permite. Por que os Estados Unidos estão fazendo? E por isso tem as pesquisas, né, que estão fazendo nesse momento no país. Mas, sim, eu acho que isso vai limitar. No caso da Bolívia, da Venezuela, já limitou. Porque... o judiciário é o único poder que não é eleito pelo voto popular. Então, mudando isso, é evidente que vai mudar os perfis dos juízes, dos magistrados, assim, de todas as pessoas. E vai ser também um poder que eu acho que vai representar, pelo menos um pouco mais, a população do que os interesses particulares que até hoje, pelo menos no México, vem representando. Então, esse é um problema realmente também na relação com os Estados Unidos que fica para a Cláudia. Pelo menos uma vantagem que tem a Cláudia é que ela morou nos Estados Unidos, estudou lá a pós-graduação, então ela conhece mais de perto a sociedade. Foi ela, faz uns dias, que falou por que os Estados Unidos estão dizendo que a eleição do judiciário vai afetar a democracia, se mesmo nos Estados Unidos tem alguns estados que elegem os juízes, então. Mas é um problema que... A luta da democracia, né, que eles tanto clamam e, na verdade, é os que eles menos têm. Georgette, queria que tu falasse um pouquinho também, né, já passou um pouquinho, mas sobre essa questão da relação do governo com os movimentos sociais, né, que ainda tem também tem um entrave aí, porque os Estados Unidos, ele morde e assopra, então, na medida que o governo avança nas questões sociais, os Estados Unidos tenta bloquear, então, é uma batalha, né? E essa batalha, por exemplo, do Tren Maya, que eu tenho acompanhado bastante, e que as comunidades indígenas muito fizeram uma batalha grande contra isso, né? Mesmo assim, a obra aconteceu e andou e tal. Como é que fica essa relação aí com os movimentos sociais? Então, o México, eu acho que tem um espectro de esquerdas muito ampla, bom, pelo menos muito diversa. Desde sempre que começou esse movimento, que hoje é Morena, que tem o liderazgo de López Obrador, desde 2006 ou antes que ele começou a fazer toda essa campanha política ampla no país, nunca teve todas as esquerdas unidas, nunca temos uma unidade das esquerdas. Tem ainda hoje no México um movimento, vocês sabem, né, autonomista muito forte, o Exército Zapatista de Libertação Nacional. Faz uns dias até o subcomandante Marcos saiu de novo falando que o López Obrador é equiparável com o presidente que fez aquela massacre em Tlatelolco em 1968. Quer dizer, muitas pessoas da esquerda estão surpreendidas. Eu, na verdade, não estou surpreendida assim. Surpreende que a comparação chegue nesse extremo, porque também pessoas da direita têm falado a mesma coisa, ou parecida, né? Mas, enfim, o EZLN não é um movimento que se sinta identificado, que tenha se identificado no passado, nem no presente, com um movimento, nem com Morena, nem com partido político, nem com a forma moderna de fazer política. Enfim, eles são autonomistas. É um outro projeto. E muitas pessoas da sociedade mexicana, das esquerdas, temos esse distanciamento com o EZLN, porque nunca foi um projeto, nunca tentou ser um projeto nacional. Foi um projeto autonomista, até separatista, se a gente quiser dizer. Mas, enfim, não foi um projeto de escala nacional. Mas como o EZLN tem muitos outros movimentos, também organizações da sociedade civil que são genuínas, que não são financiadas pelos Estados Unidos, que têm interesses, têm demandas, têm lutas, que são... E também eu acho que não tem por que ficar todas centralizadas no projeto de Morena. Eu acho que também é mais democrático ter uma esquerda. Pode dialogar, né? E tu, Rampinelli, o que dizes disso? Quer dizer, essa esquerda que não se une, né? Mas que também, às vezes, é necessário que existam outros pensamentos, outras ideias, mas que possa ter um diálogo, né? O problema do
do Exército Zapatista de Libertação Nacional sempre foi esse, né? Não estão disputando o poder, mas também aí, né, é uma coisa que fica bem complicada, né? Sobre o problema que os Estados Unidos põem no que toca a eleição de juízes, isso é histórico. Quando a gente lê o documento de Santa Fé I e o documento de Santa Fé II, os intelectuais estadunidenses vão dizer: é preciso controlar o poder judiciário na América Latina. Por quê? Porque ali se dão as grandes decisões. Se eles estão nas nossas mãos, nós conseguimos tudo. Quando há, por exemplo, uma disputa no que toca uma multinacional. Por isso que uma eleição de juízes assusta tanto a eles. Agora, Elaine, eu acho e concordo com a Georgette que o grande problema que a Cláudia vai encontrar é o narcotráfico dentro do país e as autodefesas. Se nós temos, de um lado, um grupo de traficantes, nós temos, de outro lado, um grupo que se organiza para combater os narcotraficantes, e os dois afetam a população. Você escapa de um e cai nas garras do outro. E, claro, hoje, no México, nós temos uma população acossada, seja pela autodefesa, seja pelo narcotráfico. Aí vem a violência, vem a insegurança, vem o desaparecimento. E, olha, eu lembro aí do desaparecimento dos 43 estudantes de Ayotzinapa. E a Cláudia, no que toca a isso, não se comprometeu, me parece, em dar andamento a esse processo. Por quê? Porque vai chegar no Exército. O Exército é o responsável pelo desaparecimento dos 43 estudantes. E é uma luta. E culpa o Exército significa o quê? Tem um problema muito sério. E o narcotráfico, ele cresce muito, eu acho, no México, principalmente porque é passagem para os Estados Unidos. Estados, por exemplo, como Zacatecas, Guanajuato, Tamaulipas, Guerreiro e agora também Chiapas, o narcotráfico é forte. Eu até diria que em alguns deles o Estado mexicano não entra. Lá quem manda é o narcotráfico. Me contava um professor da UNAM que estava em Tamaulipas para participar de uma banca, ia pegar um ônibus para visitar a cidade seguinte. O professor de Tamaulipas disse: não, meu amigo. E ele era um mexicano? Como é que você vai daqui para lá de ônibus? É perigoso? Então, o México tem lugares em que nós não podemos entrar. Olha aí a região de Sinaloa, olha aí El Chapo, olha aí como é que esses grupos se organizavam, né? Então, o Estado de Direito existe, em tese, mas, na realidade, eu não aconselho algumas pessoas, infelizmente, a andar por certas regiões do México. É um drama, né? E é um drama de toda na nossa América Latina, né? Com as grandes chagas para se resolver e sempre com essa pressão, né, do império sobre as nossas cabeças, de que qualquer avanço que se faça vira, né, um campo de guerra. E esse processo, por exemplo, do financiamento das ONGs e das entidades da sociedade civil é pão comido, né? Coisa que os Estados Unidos faz sistematicamente desde sempre na nossa América, tentando fomentar por dentro, né, das nossas veias abertas, né, essa contra-revolução, né, e todo esse trabalho que eles fazem muito bem. Enfim, mas nós aqui ficamos torcendo pelo México, né, a gente acompanha, estuda e sabe da importância geopolítica do México e o quanto é importante que um governo mais progressista, né, mais à esquerda, esteja no México fazendo essa pressão, né? Então, eu quero agradecer bastante a Georgette por ter disponibilizado o seu tempo. E, Valdir, como sempre, obrigada. E a gente volta daqui a pouco com mais um bom programa Pensamento Crítico para vocês, tá bom? Tchau! Obrigada, tchau.